Aí, ó, peguei um robalinho. Quando eu fui filmar pra soltar, ele já acabou soltando. Canal de Bertioga. Aqui nós temos que sofrer um pouco pra soltar ele. Ó, foi que nem uma bala. Vamos ver se vamos pegar mais algum. Aí, ó, mais um robalinho capturado. Tamo aí, ó. Família abandonou, só tô eu pescando sozinho. Aí, ó. Vou jogar ele porque eu tô meio alto aqui, ó. Aí, ó. Vou embora. Aí, ó, mais um robalo capturado. Peixe na linha. Vamos pra soltura. Ah, ele é pequeno, não. Eu solto esses aqui. Aí, ó. O cavalo vai ganhar liberdade aí, ó. Foi embora, disparada. Aí, ó. O balinho no artificial. Não dá pra filmar pegando ele, porque quando eu vou diminuir, ele solta. Aí, ó. Verde, ó. Vamos bater muitos aí, ó. Só os robalinhos, chiquezinho. Valeu. Aí, ó, robalinho, canal de Bertioga, ó. Vamos ser consciente, né, meu? Vejo muitos aí matando, ó. Aí acaba o divertimento. Ficando muito. Olha o sacrifício pra soltar assim. Olha lá. Já foi de uma vez. Não quis muito papo, não. Foi desconfiar se ia ser solto ou não e já pulou da mão. Aí, ó. Outro, um camarãozinho artificial. Pega o danadinho aqui, Marinho. Olha o tamanho dele pro camarão. Deixa ele no zoom que eu vou te falar, que bicho é pequeno, hein? Cuidado, olha lá, foi embora já. Já ia ganhar liberdade mesmo, né? Só deixei ele devagarzinho pra poder filmar, né? Porque senão acaba não tendo um videozinho aí gostoso. E vamos pra mais. Aí, ó. Acabei de bater mais um, ó. Aí, ó, equipe peixe na linha, cheio de pedrinha. Opa! Olha o tamanho aí, ó. Do roubadinho, já sai daqui lá. Vou soltar ele no mesmo lugar pra ele ficar junto com os parentes dele. Vai embora. Agora, pessoal, ó, pra você ver, quando você acerta, olha o tanto. Eu não vou nem. Só vou dar uma arremessinha. Depois vou trabalhar isso aqui, ó, só pra vocês verem a quantidade de roubado que tem. Tudo triquezinho, né? Mas tá bom. Ele tá com fome, é curioso. Pode ter certeza. Aí, ó. Soltou, hein? O espaço aqui, como é pequeno, dificulta a fisgada, né? Mas pelo menos é divertido. Vamos pegar ele de novo. Olha lá, já tá aqui, ó. Dois barcos aí, mais.